vai deixar você morrer no deserto. Ele manda água, manda pão, manda alimento certo pra você. Deserto é a escola que o crente sai aprovado. Depois do amargo vem o doce mel. Não há vitória sem luta, não há conquista sem batalha. Pode tudo falhar, mas Deus não falha. Pra cada pergunta uma resposta. É Deus quem muda a história e cria situações pra te abençoar. Deserto você não vai ficar. Ele abre porta onde não tem. Isso não é nada. Ele vai muito além do que você possa imaginar. Pode acreditar. No deserto Deus prepara banquete. No deserto Deus não falha. Pra cada pergunta uma resposta. É Deus quem muda a história e cria situações pra te abençoar. Pode acreditar. No deserto